meu povo querido de Ubatã, estamos chegando! Ninguém passa não. Alô, meu povo querido de Ubatã, boa noite. Boa noite. Boa noite, meu povo. A cavalgada da lua está chegando. Valeu, Cássio Santana. Parabéns pela organização. Morro de medo de você mudar. E a outra pessoa me ganhou. Essa lua linda e potente é o olhar de Deus para cada um de nós, nos abençoando nesta noite de Vem a emoção, vem a emoção.
melhores poses. Amanhã no sétimo, você pode.